Quando falamos de supercélulas, não estamos falando de um simples temporal de verão. Estamos falando de um evento meteorológico de elite, o topo da cadeia alimentar das tempestades. Elas são responsáveis pelos tornados mais violentos, pelo granizo mais destrutivo e pelos eventos de tempo severo mais memoráveis do planeta. Compreender o que é uma supercélula é o primeiro passo para entender a fúria que se abateu sobre o estado do Paraná em uma fatídica tarde de novembro, quando a teoria se tornou uma realidade brutal e devastadora para milhares de pessoas que viram, impotentes, a chegada da tempestade perfeita.